Boa tarde, pessoal. A gente vai dando sequência às nossas atividades aqui do oitavo período, sabendo que todas essas aulas depois serão totalmente repostas, mas é importante a gente já começar a se adaptar a uma nova era, que é a era digital, né? A era aula em online. Bem, eu vou falar para vocês, vou iniciar aqui falando para vocês das hemorragias de primeiro trimestre da gravidez. Então, as hemorragias de primeiro trimestre da gravidez são o abortamento, a preeclâmpsia ectópica e a doença trofoblástica gestacional. Hoje, nós falaremos sobre preeclâmpsia ectópica. Semana que vem, doença trofoblástica gestacional e, quem sabe, no futuro, o abortamento vai ser dado presencialmente, tá? Obviamente, todas essas aulas também serão repostas. Então, a gente vai começar falando sobre preeclâmpsia ectópica. Então, definição, que vem a ser preeclâmpsia ectópica? Definição do livro. A preeclâmpsia ectópica, ou ectociese, é quando o ovo se implanta fora do útero. E, nesse sentido, é o sinônimo de preeclâmpsia extrauterina. Esta é a definição do livro do professor Rezende. E aí eu coloco uma interrogação aqui, no sentido de, será? Bem, na minha opinião, e na opinião de alguns outros, preeclâmpsia ectópica é quando o ovo fecundado se implanta fora do endométrio. Se ele se implanta no colo uterino, é uma preeclâmpsia ectópica cervical. Ele está no útero. Se ele implanta no corno uterino próximo à trompa, ele é também uma preeclâmpsia ectópica e ele está no útero. E se ele pode se implantar em cima da cavidade do útero, fora da cavidade uterina, mas em cima do útero. E ele está implantado no útero. E isso aí é chamado uma preeclâmpsia ectópica do tipo abdominal. Então, a definição melhor seria: é quando o ovo implanta-se fora da cavidade endometrial. Essa seria uma definição muito boa. Mas a literatura mostra que é uma gravidez fora do útero, né? Como a gente pode e vai observar durante o percorrer dessa aula, a preeclâmpsia tubária, ela é a que mais tem prevalência de todas as preeclâmpsias ectópicas. Portanto, a preeclâmpsia tubária é que ela tem mais prevalência em todas as preeclâmpsias ectópicas. Tá? Então, quais seriam os fatores de risco para a preeclâmpsia ectópica? Primeiro, cirurgia tubária prévia. Tinha uma certa época em que pacientes que apresentavam doença inflamatória pélvica e depois apresentavam obstrução tubária, você faria recanalização da trompa, tá? Então, a cirurgia tubária prévia é um risco para a preeclâmpsia ectópica. Esse procedimento leva também a uma preeclâmpsia ectópica. Preeclâmpsia tubária anterior. Se essa paciente teve uma preeclâmpsia tubária, ela pode ter de novo uma preeclâmpsia tubária. Eu tive um paciente que eu operei com uma gravidez ectópica, depois ela engravidou, ela engravidando teve uma distocia no parto, acabou numa cesariana, fui eu que fiz, e depois ela teve de novo uma gestação, uma preeclâmpsia ectópica do outro lado, foi retirado essa preeclâmpsia ectópica, e essa preeclâmpsia ectópica foi pura e simplesmente uma das primeiras publicações da minha tese de doutorado relacionado à microtomografia na preeclâmpsia ectópica. Foi um letter que nós publicamos, o grupo publicou, e eu fui o primeiro, não, porque o meu nome saiu em primeiro, é claro, do grupo que publicou em relação à preeclâmpsia ectópica. Exposição em útero do tietil-etinil-bestrol. Tietil-etinil-bestrol, ele é um potente antiestrogênico. Ele causa malformação fetal, inclusive. Mas muitas pacientes que utilizam essa substância têm maior risco de preeclâmpsia ectópica. História de doença inflamatória pélvica. A doença inflamatória pélvica é um dos fatores mais importantes da preeclâmpsia ectópica.
doença inflamatória pélvica. Por quê? Porque se a trompa não ficar ocluída à custa dessa doença, ela poderá ficar semi-ocluída. Se ela ficar semi-ocluída, o espermatozoide passa, o óvulo é um pouquinho maior e ele vai ficar retido nessa trompa e aí vai se desenvolver o ovo neste local. Né? História de infertilidade. Quando se implanta o óvulo, né, fecundado dentro da cavidade uterina, hoje se implanta no máximo 3, antigamente se implantava 5, hoje se implanta no máximo 3 óvulos, 2 óvulos, dependendo de cada situação, esse óvulo pode automaticamente, no momento que você se implanta, ele migrar e fazer uma preeniza ectópica. Tá? É história de cervicite por clamídia e gonococos. Ora, doença inflamatória pélvica, são os dois casos principais de doença inflamatória pélvica, é a clamídia e o gonococos. Anomalia na tuba, na trompa é documentada. O que vem a ser isso? Você tem certeza que essa trompa tem uma alteração. Você fez uma esterossalpingografia, você observou que essa trompa tem uma diverticulite, isso pode ocorrer. E isso é um local onde o óvulo vem descendo e, simplesmente, ele pode implantar neste local. Laqueadura tubária. Laqueadura tubária pode também ocorrer, porque o espermatozoide pode passar, pegar o óvulo lá na fímbria e esse óvulo vem descendo, essa trompa está semi-ocluída, porque o espermatozoide passou e ela faz uma preeniza ectópica, tá? E o uso atual do dispositivo intrauterino. O dispositivo intrauterino, ele não é o causador da preeniza ectópica, ele apenas não protege contra a preeniza ectópica. Se a paciente tiver um fator de risco para a preeniza ectópica, como, por exemplo, histórias de doenças inflamatórias pélvicas passadas, está totalmente contraindicado o uso do dispositivo intrauterino. Por que está contraindicado? Porque ela pode ter a trompa semi-obstruída, o espermatozoide pode passar pelo dispositivo intrauterino, muitas vezes isso pode acontecer, ele vai na trompa, fecunda o óvulo e essa paciente tem uma história onde essa trompa está semi-ocluída e ela vai se implantar neste local. Como nós devemos fazer o diagnóstico de preeniza ectópica? Ora, antes de mais nada, o diagnóstico de gravidez hoje, ele é extremamente precoce. Você dosar beta-HCG, que é o hormônio que surge principalmente na gestação e também nas patologias relacionadas a câncer, se o beta-HCG ele tiver positivo, tá? Num limite discriminatório que fica entre 1.500 a 2.000 mil unidades por ml, tá? O que que você tem que observar? Você tem que observar que dentro dessa cavidade uterina, o útero tem que ter feto. A partir do momento que você faz um beta-HCG, ele dá 2.000 ou acima de 2.000, tem que ter feto dentro da cavidade uterina. Se não tiver feto dentro da cavidade uterina, é uma grande possibilidade de ter uma preeniza ectópica. Ou essa paciente pode ter abortado, tá? E não mencionado nada com o médico. E aí você vai e não vai visualizar nada dentro da cavidade uterina, mas ela está com beta-HCG elevado. Mas não vamos pensar nessa situação. Vamos pensar na seguinte situação. O paciente fez um beta-HCG, beta-HCG positivo, beta-HCG quantitativo, tá? Entre 1.500 e 2.000. Cada dia que passa, a gente está chegando mais próximo de 2.000. 2.000, você faz uma ultrassonografia por via vaginal e não tem absolutamente nada dentro da cavidade uterina. Quando isso ocorre, você está fechando basicamente o diagnóstico de preeniza ectópica. O diagnóstico de preeniza ectópica através da ultrassonografia. Vamos lá começar lá por baixo. Se você tem um embrião vivo, extrauterino, batendo fora da cavidade uterina, 100% de chance de preeniza ectópica. Fez ultrassom vaginal, não tem nada dentro do útero, fora do útero tem um feto batendo, preeniza ectópica. Se você tem um anel tubário, você tem uma alta possibilidade de ser uma preeniza ectópica. O que é um anel tubário? É um anel sem feto, mas com alta vascularização em sua volta. Isso faz com que você tenha uma possibilidade de ali ter uma preeniza ectópica acima de 95%. Se você tem uma massa complexa, o que é uma massa complexa? Massa complexa é quando tem
cisto e sólido ao mesmo tempo, tá? E ele tem várias colorações de cinzas. Então, ele vai ter cinza mais escuro, cinza mais claro, branco, enfim. E aí você vai ter uma massa complexa. E essa massa complexa, se tiver líquido livre no fundo de saco, você tem uma alta possibilidade relacionada a 90%. Se você tiver um exame normal e um cisto anexial, a possibilidade é baixa em termos de 5%. Então, aqui um cisto, uma cistose ovariana, é diagnóstico diferencial de preeência ectópica. Tá? Então, um cisto de ovário é diagnóstico diferencial de preeência ectópica. Se você tiver um cisto de ovário e esse cisto de ovário, o beta-HCG for negativo, e aí você vai fechar o diagnóstico. Tá? Corpo lúteo, ipsilateral, 75% dos casos. Então, o corpo lúteo ele vai estar o quê? Pouco vascularizado. Então, o que vai ocorrer? Você vai ter um corpo lúteo no ovário e contra esse ovário você vai ter uma grande quantidade de fluxo. Quantidade de fluxo essa através da Doppler fluxometria. E aí você vai fechar o diagnóstico ali de uma preeência ectópica. Esse procedimento é um pouquinho mais sofisticado, mas é importante e fundamental nós passarmos essa informação para vocês. Aqui nós estamos vendo um ultrassom tridimensional, 3D, com 7 semanas de gestação, onde a gente vê na nossa esquerda aqui um útero, um endométrio, sem absolutamente nada, tá? E fora da cavidade uterina, o embrião com saco gestacional. Tá? Então você vai ver o embrião com saco gestacional. À nossa direita, você vai ver o saco gestacional fora da cavidade uterina. Isso é um ultrassom tridimensional. Pode ser feito através de ultrassom normal? Pode. Mas aqui é um ultrassom tridimensional mostrando uma preeência ectópica, um saco gestacional fora da cavidade uterina. Aqui é uma preeência tubária íntegra com 12 semanas de gestação. Com basicamente 7, 8 semanas de gestação, o feto está todo formado. Então, nós podemos observar aqui, através do ultrassom tridimensional, uma gravidez tubária íntegra com 12 semanas, com batimento cardíaco fetal. Tá? E abaixo, aqui à minha direita, nós podemos ver no ultrassom mostrando o feto. Normalmente, os fetos de gravidezes ectópicas, 50% desses fetos têm algum tipo de malformação. Tá? 50% tem algum tipo de malformação. Esse feto a gente não dá para diferenciar, porque está muito fora da cavidade uterina, não há líquido amniótico para estudo, mas podemos observar ele, a sua cabeça, os olhos, o corpo, algum braço ou outro está sendo mostrado aqui através desse ultrassom. Uma preeência intersticial, aquilo que eu falei, é uma gravidez na trompa, mas muito perto da cavidade uterina. Ele está muito perto da cavidade uterina, mas ele é uma gravidez intersticial. É uma gravidez extremamente preocupante, porque os procedimentos cirúrgicos são complicados. A partir do momento que você vai ressecar, vou falar isso no tratamento, que você vai ressecar esse local, uma parte do útero também tem que ser tirada, e é um processo que sangra muito e tem que ter uma certa habilidade cirúrgica para saber lidar com esse tipo de cirurgia. Uma preeis dita preeis heterotópica. O que é preeis heterotópica? Preeis heterotópica é uma gravidez tópica juntamente com uma gravidez ectópica. Então, é uma gravidez gemelar. Só que a gravidez gemelar, onde um gêmeo, que obviamente é dicoriônico, diamniótico, são duas placentas, esses dois gêmeos distintos, um ele implanta dentro da cavidade uterina e o outro vem descendo e implanta na trompa. Isso pode acontecer. Qual é a conduta nesse caso? Bem, a conduta nesse caso depende. Vai depender. Eu não sei qual vai ser a evolução desse caso. Eu posso ter que resultar numa laparotomia para retirar essa trompa ou essa gravidez ectópica ela pode ser absorvida. Não sei. Então, mas existe essa possibilidade de você ter uma gravidez tópica e uma gravidez ectópica. Existe essa possibilidade. Aqui mostrando uma gravidez heterotópica, sendo que uma das gestações é intrauterina
e a outra gestação é na cicatriz da cesariana. Tá? Então, o que está acontecendo hoje? Graças à custa do aumento da incidência de operação cesariana, cesariana essa que chega basicamente de 70% a 75% nas clínicas privadas. Tá? Já no Sistema Único de Saúde, a gente está mais ou menos em torno de 30%, 35%, dependendo do serviço. A preeência ectópica agora também pode surgir dentro de uma cicatriz umbilical e basicamente saindo, rompendo a cavidade uterina. Então, ela é uma gravidez que se implanta dentro do útero. Ela se implanta no útero, mas na cicatriz umbilical. E aí isso pode romper. Então, ela tem uma gravidez tópica, uma gravidez gemelar, onde você tem também uma gravidez na cicatriz umbilical. E aqui uma gravidez cervical, uma gravidez no colo uterino. Então, ela está no útero, não está fora do útero, como foi a nossa definição. Ela está no útero, mas ela é uma preenche no colo do útero. E nós temos também batimento cardíaco fetal. Olha a situação complicada que nós nos encontramos. Nós temos o quê? Um feto implantado no colo uterino. Então, esse colo uterino, ele vai invadir. O trofoblasto tem poder invasor. Aquilo que eu falei para vocês da invasão trofoblástica. Primeiro trimestre invade, segundo trimestre tem invasão trofoblástica. E se por acaso houver invasão, tá? Isso pode invadir e romper esse colo. E a dificuldade? Eu posso tirar o colo e deixar o útero? Pode. Mas se estiver sangrando muito, como é que eu faço? Bem, é extremamente complicado. Muitas das vezes, se essa gestação houver uma invasão e você tiver dificuldade cirúrgica, a paciente, além de perder o colo uterino, ela pode também perder o útero, né? Mas a gente tem algumas opções de tratamento medicamentoso que eu vou falar para vocês posteriormente. Tá? E aqui é uma preenche ovariana. É uma gravidez dentro da cavidade do ovário. Tá? Ela pode surgir dentro do ovário, então ela é uma preenche ovariana. Então, essa preenche ovariana, ela é possível também, ela tem uma estatística menor, mas ela é possível também, uma gravidez ovariana. E abaixo aqui, na minha esquerda, é uma preenche tubária rota, uma gravidez que desenvolveu na trompa e ela foi e rompeu a trompa, caindo sangue dentro da cavidade uterina, levando a choque hipovolêmico do tipo hemorrágico, tá? Abdômen agudo cirúrgico. Portanto, procedimento, nesse caso, é um procedimento cirúrgico. Tá? E mais uma vez aqui mostrando uma ectópica em cicatriz de cesariana. Tá? Acima, à minha direita, você tem um ultrassom onde mostra nitidamente um feto. No procedimento cirúrgico, você vê o feto dentro da cicatriz da cesariana, basicamente rompendo o útero, uma ruptura uterina, e aqui à minha direita, abaixo, você tem uma fixação do histopatológico, onde você tem um feto, basicamente, de 8 semanas, entre 8 a 10 semanas, não dá para diferenciar um pouco, que já está bem, bem formado, saindo pela cicatriz cirúrgica, onde a placenta está basicamente aderida na cavidade uterina. Um dos melhores métodos para diagnóstico da preenche ectópica seria a videolaparoscopia. Então, você tem beta-HCG positivo, você faz uma ultrassonografia, nessa ultrassonografia, beta-HCG positivo 2000, você faz uma ultrassonografia, na ultrassonografia não tem nada dentro da cavidade uterina, e nesse ultrassom você não acha nada, tá? Você não consegue localizar aonde está essa gestação, a melhor forma de você poder observar essa gestação é através da videolaparoscopia. Ela tanto serve como diagnóstico, como também o tratamento. Então, você pode utilizar tanto para diagnóstico e, aproveitando, realiza o tratamento do nosso paciente. Tá? Então, aqui nós temos uma preenche tubária íntegra, é uma preenche tubária,
A minha esquerda é a prenhez tubar, a direita é o útero. Vocês podem observar que a trompa está absolutamente íntegra. Dá para fazer uma cirurgia até mais conservadora, ou seja, incisar apenas essa trompa, retirar essa prenhez ectópica, né? Você incisa essa trompa com bisturi elétrico ou com bisturi laser, depois você aspira essa prenhez ectópica, passa uma cola cirúrgica, ou se não estiver sangrando, apenas coagula pequenos vasos e mantém essa trompa. Só que, como você fez uma cirurgia na trompa e ela teve uma prenhez ectópica, obviamente o risco dela ter outra prenhez ectópica é muito alta. Tá? Aqui é uma ruptura. Né? Você tem uma ruptura da prenhez ectópica, onde você tem a minha esquerda abaixo a ruptura da prenhez ectópica. Tá? À minha esquerda, acima, você tem sangue na cavidade uterina, que é chamado hemoperitônio. Tá? À minha direita, você também tem um hemoperitônio. E abaixo, à minha direita, nós temos o que nós chamamos de abortamento tubário. É, gente, a trompa também provoca abortamento. De que forma? Se você está muito próximo à fímbria, o que que vai acontecer? A trompa ela vai contraindo, e ela expulsa essa prenhez ectópica para dentro da cavidade abdominal, tá? Ela aborta para dentro da cavidade abdominal. Muitas das vezes o diagnóstico nem é feito. O paciente tem um atraso menstrual ou não, ela tem um abortamento, ela sente uma dor, sente um desconforto, procura o atendimento. O atendimento você vai fazer uma palpação abdominal, você vê que o abdômen está inocente. Você pura e simplesmente faz o quê? Faz um acompanhamento com anti-inflamatório analgésico, faz um hemograma, está tudo bem, manda para casa e ela teve um abortamento tubário, nem soube que teve um abortamento tubário. Isso pode acontecer também, tá? Mais uma vez, uma prenhez ovariana, onde você observa que o ovário se encontra aumentado de volume e o ovário se encontra roto. Isso ocorre raramente, mas isso pode ocorrer também. Então, é importante a gente rastrear esse nosso paciente através da videolaparoscopia. Com a videolaparoscopia, você visualiza a trompa, você visualiza o ovário, você visualiza o útero, você visualiza pequenas quantidades de sangue dentro da cavidade abdominal, e aí tem uma possibilidade de você fazer o diagnóstico e já partir para o nosso tratamento, que é algo extremamente importante. A cultocentese. Então, em determinadas situações médicas, você não tem beta-HCG, não tem. Você tem apenas a história clínica do paciente. Você tem, muitas das vezes, o paciente que não apresenta atraso menstrual, nós vamos mostrar isso no quadro clínico, não apresenta atraso menstrual, porque ela tem um sangramento, tá? Um sangramento de escape do endométrio, que é confundido com menstruação. Então, e aí você vai ter que partir para quê? Para um exame mais sofisticado. Então, o toque vaginal, se tiver abaulado, se a paciente sente dor, quando você toca o fundo de saco de Douglas, né? Tem até uma sequência clínica que é chamado grito de Douglas, né? Então você toca o fundo de saco de Douglas, está abalado, tem sangue, o paciente se queixa de dor. Pode ser o quê? Pode ser um cisto de ovário roto, pode ser um cisto de ovário hemorrágico roto, pode ser um abscesso tubo ovariano com pus na cavidade, ou pode ser o quê? Uma prenhez ectópica. Se você punciona, aspira e sai sangue, e esse sangue não coagula da prenhez ectópica, ele não coagula, basicamente a chance de ser uma prenhez ectópica é muito grande. Então, é chamado cudocentese. É pura e simplesmente quando você punciona o fundo de saco para pesquisa de sangue. Obviamente, com a tecnologia hoje, com a ultrassonografia, com Doppler fluxometria, com ressonância magnética, com tomografia computadorizada, raramente você faz esse procedimento. Mas muitas das vezes você está em determinados locais onde você não tem acesso a todos esses exames, nem a beta-HCG quantitativo, nem tampouco a ultrassonografia. E aí você vai ter que fazer um diagnóstico clínico. E muitas das vezes você lança a mão de puncionar o fundo de saco. Alguém pode me perguntar: ah, professor, o fundo de saco não está cheio de alça intestinal? Sim, está cheio de alça intestinal, sim.
Tá? Então, você pode levemente colocar o paciente em Trendelenburg e espetar. E uma coisa interessante, quando eu trabalhava em pronto-socorro, que você tinha trauma abdominal e você queria saber se havia uma ruptura de uma víscera maciça, como fígado, baço, a gente pulsionava o abdômen do paciente. Cansei de fazer isso em pronto-socorro. O paciente chegava, estava no estado de choque e a gente tinha que tomar uma ação, começava a transfundir o sangue. É um tumulto muito grande, quando tem muita gente, o estudante ia lá e pá, funcionava o abdômen, expirava. Se viesse sangue, tinha uma ruptura de uma víscera maciça. Então, uma ruptura de baço, uma ruptura de fígado. Então, isso pode acontecer e você não espeta a alça, não. Você não vai conseguir espetar a alça, porque a alça ela se move. A partir do momento que chega a agulha, ela se afasta. Isso pode acontecer e na cudocentese é a mesma coisa. A preense abdominal, quer dizer, a preense no abdômen. É algo raro de acontecer, mas é possível. Então, a preensão abdominal, ela é rara, mas ela é possível. Então, é interessante a gente também pensar quando se tem um beta-HCG positivo, quando você tem uma gravidez fora da cavidade uterina, você não acha nos anexos, nem no ovário, nem na trompa, procurar em um outro local. Por isso que a videolaparoscopia ela é fundamental, porque você vai observar também a preensa abdominal. É um pouquinho mais raro, mas é possível você achar. Isso aqui é uma gravura alemã de 1799. Então, foi através de uma necropsia que foi realizada num paciente, aonde você observa um feto provavelmente maduro, tá? Dentro de uma cavidade abdominal. Existem descrições de fetos mumificados dentro da cavidade abdominal através de necropsia. Ela não morreu por causa disso, tá? Mas nesse caso aqui, uma gravura alemã de 1799, muito interessante, aonde você mostra uma gravidez abdominal em uma necropsia, tá? Uma gravidez abdominal fora da cavidade uterina, mas não na trompa nem no ovário. Aqui uma preensa abdominal basicamente formando uma tumoração, provavelmente formou o cório, formou o ânion, e ali em cima uma gravidez abdominal, aonde ela tem basicamente feto e basicamente placenta, não havia ânion nem havia cório ali se formando. Tá? Uma gravidez abdominal no tipo a termo, tá? Uma gravidez abdominal tipo a termo, você tem uma bexiga. Você tem um útero e tem um feto formado ali, inclusive líquido amniótico. Ah, isso pode acontecer? Pode. Pode chegar a termo? Pode. Você tem experiência nisso? Não, eu não tenho experiência nisso. Eu tive apenas um caso, onde eu pura e simplesmente não acompanhei a grávida. Eu pura e simplesmente operei essa paciente. Tá? Apenas um caso que eu vi, que eu fiz. Vi outros casos, que eu auxiliei, vi outros casos de outros colegas, vi outros casos de exames de ultrassonografia. Em congresso, vi outros casos de exame de ultrassonografia, na ultrassonografia, mas fazer mesmo o procedimento foi um caso só que eu participei, que eu operei uma gravidez de uma preensa ectópica tipo abdominal na 38ª semana de gestação. Tá? Esse caso aqui foi o caso em que eu fiz o procedimento, né? Então, a ressonância magnética realizada pelo professor Felipe Matoso, a cortesia foi do professor Felipe Matoso, ele ganhou os méritos, porque ele tem um aparelho, eu que operei não é mérito nenhum, mas tudo bem, tá? Então, você pode observar o útero, aqui na minha direita, o útero, a placenta e o feto numa apresentação anômala, numa apresentação transversa, tá? Uma apresentação córmica. Então, ele é uma apresentação transversa. Toda vez que você pega uma gravidez, você vai palpar, você sente o feto com uma apresentação transversa, ou ele pode ser uma malformação uterina, ou ele pode ser um feto mal formado, e você pode até pensar também em preensa ectópica. Tá? Eu tive uma história de um conhecido aonde tinha um feto morto, que eles ficavam induzindo com ocitocina, ocitocina não nascia, colocaram uma sonda. Através do colo uterino para estimular a contratilidade uterina, não estimulou a contratilidade uterina e ficou 1, 2, 3, 4, 5, 6 dias, 7 dias estimulando o parto normal,
até que um palpou, achou a apresentação esquisita, que ele me disse, ah, apresentação esquisita, vou fazer uma laparotomia, abriu e era uma preenche do tipo abdominal. Tá? E no quadro clínico, o que nós temos de importante quando a gente fala em relação ao quadro clínico? Você tem um quadro clínico chamado agudo e o quadro clínico chamado subagudo. No quadro clínico agudo, o que nós temos de importante para mostrar para vocês? Bem, é um procedimento agudo, tá? Mas no quadro clínico subagudo, ele é um problema, porque muitas das vezes ele pode confundir principalmente aquele que é obstetra. Por quê? Vamos lá. O abortamento tubário ocorre em 70% dos casos. Então, a trompa contrai e aborta. E a localização é na ampola tubária, é bem na ampola, então ele vai e aborta. Um terço dos casos não cursa com amenorreia. Por quê? O que vai acontecer? A partir do momento em que o ovo implanta, você vai fabricar beta-HCG. Mas você não vai fabricar beta-HCG em grandes quantidades. Você vai fabricar beta-HCG em poucas quantidades. Então, os hormônios da gravidez não estarão aumentados. Então, o que vai acontecer? Vai haver um estímulo no endométrio. O endométrio vai crescer, mas ele não vai conseguir se manter. E aí ele vai soltar esse endométrio. Quando solta esse endométrio, há um sangramento. E o paciente vai observar e vai dizer o seguinte, eu sangrei. Então, eu sangrei. Você vai perguntar para o paciente, antes de mais nada, qual é o nome, idade? Qual foi a data de sua menstruação? Ah, foi semana passada. Então, olha só, se a data de menstruação foi semana passada, você já afasta. Mas se você for uma pessoa que vai pesquisando a fundo, você tem a capacidade de fazer o diagnóstico. Primeiro, ela vai ter uma dor abdominal baixa, espontânea à palpação. Tá? Ela pode apresentar náuseas e vômitos. O que que dá dor abdominal baixa? O que que dá dor à palpação? O que que dá náuseas e vômitos? Vamos lá. Temperatura subfebril, 37, 37,5. Discreta hemorragia interna, levando uma lipotímia, uma taquicardia moderada, uma mucosa descorada e uma pressão arterial normal. E aí, o que vai acontecer? O diagnóstico começa a ficar complicado. Quais seriam os diagnósticos diferenciais do abortamento tubário? Vamos lá, uma gravidez ectópica normal, uma gravidez tópica. Você pode ter um tumor ovariano torcido, cisto ovariano torcido, doença inflamatória pélvica, cisto de ovário hemorrágico roto, ruptura de endometrioma, isso só em ginecologia obstetrícia, ruptura de endometrioma. Fora isso, na clínica, o que você pode ter? Apendicite, você pode ter colicistite, pancreatite, cólica renal, tá? Diverticulite, enfim, você pode ter várias situações onde você pode ter essas características. Então, a grande maioria das vezes, quando você pergunta o paciente, qual foi a data da sua última menstruação? Foi semana passada? O que você está sentindo? Sentindo dor? Não, isso aqui não é obstétrico. E muitas das vezes, o que vai acontecer é que o cirurgião geral vai acabar operando o paciente e depois vai chegar para você e falar, aquilo lá era tubar, hein? Então, anamnese é fundamental, exame físico é fundamental, examinar o paciente adequadamente. Se a paciente tem idade para gestação, quer dizer, para gravidez, ela tem aquele naquela faixa de gravidez, pensar em preense ectópica, tá? Para você poder fazer uma avaliação perfeita. Eu me lembro muito bem de um caso subagudo, que foi um caso, inclusive lá do nosso hospital, eu sempre digo nosso porque eu trabalho lá, né? Então, o que que aconteceu? Essa paciente foi numa terça-feira com uma dor abdominal. Fizeram um elementos anormais de sedimento, ela estava febril, com elementos anormais de sedimento e um hemograma. O hemograma deu 40 e os elementos anormais de sedimento deu alguns piócitos, disseram que era uma infecção urinária, começou a tratar a infecção urinária. Essa paciente retorna para dois dias depois, ela retorna na quinta-feira com os mesmos sintomas. Repete, elementos anormais de sedimento, continuava com piócito e pede um hemograma. Ela estava com 36 de hematócrito. Ela vai embora para casa, troca seu antibiótico, vai para casa, com analgésico. Ela volta num sábado, e eu nesse dia eu estava de plantão.
Tá? E aí, o que que acontece? Reavaliam o hemograma da paciente. 30. 30 de hemograma. Com uma dor abdominal discreta, uma pequena febrícula, tá? E os biócitos continuavam a mesma coisa. Aí pediram um parecer da ginecologia obstetrícia. Eu fui dar o parecer, eu examinei o paciente, eu fiquei lá quase 40 minutos examinando, ela não tinha clínica nenhuma, nenhuma, para preeclâmpsia ectópica. Ela não tinha clínica. Tá? O que eu precisava? Eu precisava de um ultrassom ou precisava de um exame beta-HCG para me poder fazer. Ela não tinha clínica, não tinha abalamento de fundo de saco, não tinha dor à compressão, não tinha nada. Ela só tinha uma dor, tá? E que se achava que era uma infecção urinária. Consegui fazer um beta-HCG. Beta-HCG positivo. Ora, no meu toque vaginal, o útero dela estava de tamanho normal. Ela tinha um beta-HCG positivo. E ela estava com queda gradativa do hematócrito. Então, eu sugeri, falei, não, vou fazer uma laparotomia. Fizemos uma laparotomia e aí, na laparotomia, ela tinha uma gravidez na fímbria, tá? Onde ela estava abortando, estava sangrando, mas essa fímbria estava comprometida. Fizemos uma salpingectomia. Eu digo que fizemos, porque eu não opero sozinho, eu sempre opero com alguém. E aí, aspiramos, ela tinha uma grande quantidade de sangue na cavidade, ela tinha mais ou menos em torno de 2 litros de sangue dentro da cavidade abdominal. Aspiramos, lavamos, e a paciente, em 48 horas, 72 horas, ela teve alta hospitalar. Tá? E o diagnóstico foi muito difícil. Agora, quando você parte para um diagnóstico de uma preeclâmpsia ectópica rota, é um abdômen agudo cirúrgico, gente. Eu já fiz diagnóstico de abdômen agudo cirúrgico, que o paciente chega com beta-HCG na mão e segurando a barriga. E você palpa e você já vê, nem precisa tocar, você nem consegue encostar. Você já vê um abaulamento nesse abdômen, né? Então, é normalmente uma ruptura tubária que ocorre em 30% dos casos. A localização normalmente é no istmo, ela rompe o istmo. Há uma dor violenta na fossa ilíaca ou no hipogástrico. Há uma dor escapular, porque cai sangue dentro da cavidade, você sente uma dor no nervo frêmito, irritação do nervo frêmito, tá? Uma dor abdominal que pode ser difusa e muitas das vezes sem defesa. Então, aquilo que naquele caso, ela não tinha defesa, mas ela tinha grandes quantidades de sangue, tá? E a paciente está em choque hipovolêmico. Naquele caso, ela estava com tensão. Mas aqui ela está em choque hipovolêmico. Então, é fácil. Você chega uma paciente com uma dor abdominal violenta, onde ela traz um beta-HCG, está em choque hipovolêmico, uma dor abdominal difusa, com irritação no hipogástrico, uma dor violenta na fossa ilíaca, obviamente, já a gente já fecha um diagnóstico de preeclâmpsia ectópica. Pode ser um apendicite. Pode ser um apendicite também, tá? Mas todas as duas são cirúrgicas. Tá? Em relação ao nosso tratamento, bem, o nosso tratamento, o que é importante e fundamental aqui? É passar para vocês que nem toda preeclâmpsia ectópica o tratamento é cirúrgico. Tá? Nem toda preeclâmpsia ectópica o tratamento é cirúrgico. Então, a gente pode realizar o seguinte tratamento. Cirúrgico seria o tratamento radical, cirúrgico ou conservador, por dois processos, ou através da laparotomia, que é a abertura da cavidade abdominal, ou a laparoscopia, que seria visualização através do laparoscópio. Então, na laparotomia, a gente vai realizar, pode fazer um procedimento radical, que é a salpingectomia, se a tubária estiver rota, ou se ela estiver íntegra, você pode também tentar preservar a trompa, tá? Só que o risco dela ter uma preeclâmpsia ectópica é muito grande. Então, ou a laparotomia ou a laparoscopia, ela pode apresentar essas duas situações. Ou seja, você pode fazer radical ou pode fazer conservador. E o clínico? O clínico você pode fazer expectante. O que que vem a ser expectante? Ora, a cura espontânea da preeclâmpsia ectópica. Cura espontaneamente. Ah, mas não é possível. Toda preeclâmpsia ectópica é cirúrgica. Não é verdade isso. Tá? Isso não é verdade. Algumas preeclâmpsias ectópicas cura espontaneamente. Eu posso até dizer que tive um caso em que o paciente achou que eu era meio maluco, porque ela chegou e falou assim, ah, eu estou com atraso menstrual. Eu falei assim, ah, faz um beta-HCG.
Aí ela me liga, o beta-HCG está positivo. Falei, então faz o seguinte, vem no consultório para avaliar. Você não acha melhor fazer logo um ultrassom, já ir com ultrassom? Eu falei assim, tudo bem, faça uma ultrassonografia. Ela fez uma ultrassom, me ligou e falou assim, eu não tenho gravidez, não. Falei, o quê? Não, não tem nada no meu útero. O médico falou que o útero estava normal. O que tem é um pouquinho de líquido no fundo de saco, mas ele disse que é normal. Aí eu falei assim, você falou que você tinha um beta-HCG positivo para ele? Não, eu esqueci. Falei, então vem para o meu consultório que eu vou te examinar, agora. E aí examinei, ela clinicamente não tinha absolutamente nada, ela estava sem clínica, né? Eu examinei e falei, olha só, você fez uma gravidez ectópica e você abortou, tá? Por isso você tem esse líquido no fundo do saco, você abortou, agora esse beta-HCG provavelmente vai cair ou vai sumir. Ela ficou me olhando assim, aí 2, 3 dias depois ela me deu notícia, dizendo que ela tinha repetido e que o beta-HCG estava negativado. Aí ela falou, provavelmente alguém errou o diagnóstico no laboratório. Eu falei, não, você abortou, você fez um abortamento tubário. E ela não acreditou que não existia tratamento expectante para preeclâmpsia ectópica. Existe sim, tratamento expectante para preeclâmpsia ectópica. E em relação ao tratamento clínico médico, é através de um quimioterápico chamado metotrexato. Então, ele é um quimioterápico, ele tem a capacidade de destruir tecido trofoblasto. Ele destrói o tecido trofoblasto. E a gente vai ver aqui, através dos organogramazinhos, como é que você vai utilizar a cirurgia, como é que você vai utilizar a conduta expectante, ou como é que você vai utilizar o tratamento médico, que vai estar correlacionado à sintomatologia do paciente e também vai estar correlacionado à dosagem do hormônio beta-HCG. Então, aqui mostrando uma salpingostomia, onde você vai fazer a incisão na trompa, você vai aspirar essa tuba. Se essa cicatriz não tiver sangrando, você deixa cicatrizar por segunda intenção, ou passa cola cirúrgica, ou queima as bordinhas, ou dá ponto com um fio bem fino, mas o risco dela ter outra preeclâmpsia ectópica é muito grande, você tem que avisar ela, tá? O paciente tem que concordar também com o procedimento. Se ela tiver prole definida, não vejo motivo para você manter a trompa. Tem que também conversar com o paciente, tá? E a salpingostomia através da laparoscopia, como vocês podem observar lá em cima, ela é realizada através de um bisturi elétrico, onde você incisa, tá, a trompa e aspira essa trompa e depois você vai e passa uma cola cirúrgica, né? Então, aqui mostrando a salpingostomia videolaparoscópica, a incisão da trompa, a aspiração do seu conteúdo, onde você vai fazer o deslocamento desse ovo, né? Você vai retirar esse ovo e com isso o que vai acontecer? Esse local vai ser um local aonde vai existir uma cicatriz. Existindo uma cicatriz, o risco de ter de novo uma preeclâmpsia ectópica é muito grande e o paciente tem que ser avisado disso, tá? Aqui mostrando uma salpingectomia videolaparoscópica. Então, ela está retirando a trompa, tá? Através da videolaparoscopia, retirando a trompa, tá? Você pode fazer esses procedimentos também pela laparotomia, tá? Como vocês podem observar aqui, nós não temos sangue na cavidade abdominal. A gente está apenas com líquido de coloração azulada, que é o sulfato de metileno, que provavelmente deve ter sido injetado na paciente para ver se havia ou não obstrução nas trompas. Então, você pode observar uma preeclâmpsia ectópica, e essa preeclâmpsia ectópica ela foi retirada a trompa através de uma salpingectomia, tirar a trompa do paciente é salpingectomia, tá? E quais seriam as indicações para o tratamento médico? Isso aí é fundamental, o tratamento médico, tá? Quando você fala em tratamento médico, você tem que chegar e conversar com o paciente. Eu já vi paciente com gravidez tubária íntegra, aonde procurou o médico falou, você está com uma tubária, a tubária está indo, você está clinicamente bem, interna amanhã e a gente vai resolver o problema. A paciente chega em casa e diz para o médico, para a família, estou com uma gravidez na trompa. Ai, meu Deus! Aí sai correndo para o hospital, tá? E aí o médico vai lá e opera o paciente. Não, é um risco, é um risco. Não. Se tiver íntegro, não tem problema, tá? Tem tempo suficiente para esperar. Se tiver rota, não. É abdômen agudo cirúrgico, tá?
tiver abortamento tubário, com líquido na cavidade, sangue na cavidade, irritação peritoneal, também não, você tem que abrir. Muitas vezes você abre e só aspira e não tem absolutamente nada. Eu peguei um caso onde eu aspirei 4 litros de sangue de dentro de uma cavidade abdominal e a paciente, o seu útero, suas trompas estavam absolutamente normal. Ela abortou e ela ficou com aquela grande quantidade de líquido, ela fez uma obstrução intestinal. Eu tirei sangue até do parietocórico direito e esquerdo, então eu tive que fazer uma excisão chifre-pubiana de tanto sangue que ela tinha na cavidade. Né? De tanto sangue que ela tinha, mas a trompa dela tava indo, não estava aparecendo que tinha gravidez. Tá? Nós pegamos, eu peguei 4, 5 casos assim que você abre a barriga, o paciente só tem sangue e você não acha onde é que é o sangramento, era uma tubária que abortou, sangrou muito, o paciente chocou e aí você tem que fazer o procedimento. Mas vamos falar sobre o procedimento, tratamento médico. Então, quadro clínico estável. Mas o quadro clínico estável, o paciente tem que também aceitar o tratamento. Tá? Não adianta você impor tratamento. Olha só, você está com uma tubária, você está com quadro clínico estável e assim sucessivamente, como eu vou falando. Então, quadro clínico estável. Diagnóstico definitivo é uma tubária. Tá? O beta-HCG tem que ser menor de que 5 mil para você fazer um tratamento adequado. Beta-HCG menor de que 5 mil miliunidades por ml. Tá? Aumento do beta-HCG tem que ser menor de que 45% em 48 horas. Se você repetir o beta-HCG, ele não pode aumentar, dobrar, porque ele vai dobrando. Tá? A cada 48 horas, ele vai dobrando a sua quantidade. Então, não pode fazer isso. Você vai dosar o beta-HCG, o paciente está clinicamente estável, você vai observar daqui a 48 horas. Não houve aumento do beta-HCG significativo. Aí você pode ter um tratamento clínico para essa paciente. Olha só como é que o tratamento clínico tem que ter a conscientização do paciente, porque ela vai para casa. Tá? O saco gestacional tem que ser menor do que 3,5 centímetros. Você não pode ter um saco gestacional de 4 centímetros, 5 centímetros, 6 centímetros, etc. Você não pode ter esse quadro gestacional dessa forma. Atividade cardíaca tem que ser ausente, você não pode ter batimento cardíaco fetal. Normalmente você tem que ter o quê? Apenas ou um anel tubário ou uma massa complexa. Você não pode ter batimento cardíaco fetal. Tá? Líquido livre no peritônio, ausente. O ausente seria muito melhor, mas em algumas escolas, barra moderado. Então aceita-se até uma pequena quantidade, uma moderada quantidade de sangue dentro da cavidade abdominal. Eu acho um pouquinho arriscado, mas a literatura fala assim, então a gente vai seguir a literatura conforme as indicações da tabela do tratamento médico. Então, isso aqui, esse organograma que é muito, muito, muito interessante em relação ao atraso menstrual, a dor pélvica e o sangramento. Então, primeira coisa importante, beta-HCG positivo. Ultrassonografia por via vaginal, tá? A gravidez é tópica? Manda para o pré-natal. O quadro clínico é instável? A tubária está rota? Laparotomia, tá? Laparotomia. Agora, a gravidez é tubária íntegra? É. A massa tubária é maior do que 3,5 centímetros? É, mas ela está íntegra? Tá. Então, você pode optar aí, nesse caso, por uma laparoscopia. Ah, mas no meu hospital não tem laparotomia. Se não tem laparoscopia, laparotomia. Tá? Então, é massa tubária. Agora, se você tem uma massa tubária menor de que 3,5 centímetros, duas dosagens do hormônio beta-HCG, tá? Em 48 horas. Tá? Ela tem aquela ascensão, mas aquela ascensão é menor do que 50%. E aí você vai utilizar o quê? Metrotrexate, 50 miligramas por metro quadrado intramuscular. Tá? Você vai ter que ter uma queda do beta-HCG. Tá? Se o beta-HCG não cair suficiente entre o quarto e o sétimo dia, tá? Você vai repetir o metrotrexate. Tá? Olha só como é longo. Então, o paciente tem que aceitar. Então, tem a queda do beta-HCG,
menor do que 15% no quarto, no sétimo dia, você pode repetir. Eu normalmente, eu estou dizendo sinceramente, é uma situação aqui onde eu paro aqui no metotrexato. Se pula para cá, não baixou, eu não tenho coragem de repetir o metotrexato, porque ele é um quimioterápico, tá? Agora, a literatura mostra que funciona. Então, a gente tem que passar essas informações para você. E aí vai. Se o beta-HCG estiver entre menor do que 1.000 e 1.500, podemos tratar, fazer conduta expectante. Observar o paciente, repetir esse beta-HCG nas primeiras 48 horas. Se ele estiver declinando, tá? Vai fazer beta-HCG semanal. Beta-HCG semanal. Até ele chegar menos que 5 miliunidades por ml. Ele nunca zera. Ele chega com menos de 5 miliunidades por ml. Então, isto é fundamental para o nosso acompanhamento. Então, esse acompanhamento ele é extremamente importante para a gente ter o quê? Uma conduta expectante. Pacientes, muitas das vezes, não aceitam conduta expectante. Não aceitam. Nem tampouco aceitam o tratamento medicamentoso. Por isso, consentimento informado. Você aceita? Aceito. Ela tem que ter a noção do que está acontecendo, porque se uma vez complicar, imediatamente a gente submete o paciente a um procedimento cirúrgico. Já tive alguns casos onde o beta-HCG ele estava em 500, tá? Mil unidades, em 500 e mil unidades, caindo, mas a paciente chegou e falou assim, eu não aceito esse tratamento, essa conduta expectante, eu quero fazer um procedimento cirúrgico. Tá bom, fazer um procedimento cirúrgico. Para minha surpresa, quando abri, a tubária tinha acabado de romper. Tá? Rompeu, era pequena, mas estava rota. Então, cada caso tem que ser visto adequadamente, isso é um protocolo para atendimento e nenhuma paciente é igual a outra. Tem que pensar sempre nisso, tem que tomar muito cuidado. A gente coloca uma rotina na cabeça das pessoas e essa pode modificar e você errar porque não seguiu o protocolo. Primeiro, o paciente tem que aceitar o tratamento. Segundo, na conduta expectante, tomar muito cuidado. Tá? Então, eu tenho que estar pelo menos com 48 horas com esse paciente internado. Eu já tive problemas onde eu internei o paciente, 48 horas depois, o beta-HCG, que era 1.000, 1.500, passou para 20. Falei, a paciente está curada. Repetiu, ele estava basicamente negativou. Eu dei alta hospitalar para o paciente. E aí, o que aconteceu? O administrador chegou para mim e falou o seguinte, eu não entendi, você teve uma gravidez ectópica aqui e deu alta? Eu falei, dei alta. Ué, por quê? Falei, porque curou espontaneamente. Assim, mas isso não existe no código de procedimento do Sistema Único de Saúde. Falei, não, não existe. Você tem que operar o paciente. Falei, eu não vou operar o paciente teve alta, está curado. Ah, mas eu não aceito. Falei, não sei, aí você resolve aí com o administrador, porque realmente eu não vou operar um paciente que não há necessidade. Tá? E aqui é o tratamento para aquela preensa ectópica cervical. Então, na preensa ectópica cervical, nós temos que tomar muito cuidado. Se ela estiver estável, ultrassonografia transvaginal. Tá? Se o saco gestacional estiver com batimento cardíaco fetal, você vai utilizar o metrotrexato naquela mesma dosagem que eu falei, intraovular. Tá? Você vai lá espetar o feto, vai espetar dentro da cavidade e vai jogar o metrotrexato. Tá? Saco gestacional vai jogar o metotrexato dentro do saco gestacional. E com isso você vai destruir o feto e vai destruir também a inserção da placenta. Se o saco gestacional for sem batimento cardíaco, metotrexato sistêmico, intramuscular, e vai acompanhar o paciente. Se ela tiver instável, ou seja, hemorragia, primeira coisa importante é você tentar diminuir o sangramento do paciente. Passa uma sonda de Foley, enche essa sonda de Foley, traciona e esterectomiza o paciente. Tá? Traciona para parar o sangramento e você imediatamente vai esterectomizar este paciente. Aqui é uma preis em cicatriz de cesariana, onde você tem o quê? A chamada embolização. É possível fazer embolização? É, quando na cicatriz cesariana? É, você acha o vaso da artéria uterina, injeta lá uma substância que parece uma espécie de um gel Fuan, tá? Tem um nome
estou lembrado o nome agora, ele vai lá e vai se depositar naquele local e aí ele vai parar de irrigar o sangramento e com isso vai parar o desenvolvimento dessa preense ectópica. Embolização. Tá? Existiam vários trabalhos de embolização nos anos 90, enfim. Hoje faz mais basicamente embolização de miomas uterinos quando você pretende que o paciente engravide, sabendo sempre que você vai utilizar a artéria uterina, que é a que mais vai irrigar o útero com risco para essa paciente. Mas aí você vai embolizar e depois você vai observar esse paciente. Aqui é um trabalho onde você vai utilizar aquele beta-HCG, tá? Metotrexate, beta-HCG. Beta-HCG semanal, se ele vai cair, você para o tratamento. Se não cair, ou seja, se a queda do beta-HCG for menor do que 15% entre os dias 4 e 7, você pode repetir a segunda dose. Normalmente é um trabalho interessante, mas eu não tenho coragem de realizar esse procedimento, não. Estou sendo sincero para vocês, vou até colocar isso depois no YouTube. E aqui é um tratamento daquela preense intersticial. Olha só, os tipos de incisões que você vai ter que realizar. Você pode fazer uma incisão em V ou uma incisão arredondada. Mas com isso, você vai tirar uma parte da cavidade uterina. E essa parte da cavidade uterina, como essa paciente tem uma gravidez, que é uma gravidez ectópica, mas é gravidez, tem um hormônio, ela é vasodilatada. Vai sangrar e vai sangrar muito. E você precisa de uma pessoa habilitada para fazer esse procedimento. Tá? Muitas das vezes você vai rodar o mento, eu falo epíplon, mas o pessoal da cirurgia geral, toda vez que eu falo epíplon, me olha com cara feia. Tá? Mas ele vai rodar um pedaço do mento, vai colocar ele e suturar, ou você vai usar surgicel, que é um tecido que você coloca ali em cima e sutura para coibir sangramento. É um tecidozinho cirúrgico para fazer hemostasia, mas sabendo que esse útero estará extremamente fragilizado, porque ele perdeu uma parte dele, e numa gravidez normal ele vai crescer, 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 e há risco dele romper naquele local onde você fez o procedimento. E na preense abdominal? Bem, na presa abdominal, você tem que pensar de duas formas. Primeira forma, ou é intervencionista ou é conservadora. Na forma intervencionista, é quando o diagnóstico é feito com menos de 20 semanas de gestação. Tá? Com menos de 20 semanas de gestação, ela tem um risco. Então, você vai e vai proceder uma laparotomia e nessa laparotomia você vai retirar o conserto. Ah, eu posso injetar alguma substância no cordão umbilical para fazer um feticídio? Pode, antes do procedimento, pode fazer para facilitar principalmente a saída da placenta, tá? Que muitas das vezes pode estar aderida e agarrada em órgãos nobres. Então, você vai ter que saber fazer esse tipo de procedimento. Agora, posso fazer um tratamento conservador, ou seja, tentar levar a gravidez à frente, se ela tem mais de 20 semanas de gravidez? Sim. Porém, o que você tem que fazer? Consentimento informado. Ele tem que explicar para a paciente que ela tem uma gravidez fora do útero, que ele tem 50% de chance de ser um feto mal formado, tá? E que ela vai correr um certo risco. Se ela quiser, tudo bem, ela vai ter. O caso que eu peguei foi uma história extremamente longa, depois eu conto o caso para vocês pessoalmente, foi uma história extremamente longa, onde ela chegou na 38ª semana de gestação com uma gravidez ectópica. Tá? Uma gravidez do tipo abdominal, e o feto não era mal formado. Tá? Então, a gente vai pensar se a gente vai ou não utilizar o tratamento conservador, se vai interromper a gestação. Tá? E o nosso grande pergunta que a gente fala é em relação ao que fazer. O que fazer no momento que você tira o feto? Aonde essa placenta vai estar aderida? Então, você vai ter que ter uns exames sofisticados, tipo uma ressonância magnética para ver a aderência placentária. Tá? A mesma ressonância magnética que você pode usar para diagnóstico de placenta creta, você pode também usar para diagnóstico de quê? De invasão placentária dentro da cavidade abdominal. Se essa placenta invadir determinados órgãos nobres, principalmente reto peritônio, você tem que tomar cuidado, você não vai puxar a placenta ali, porque ela pode estar grudada próximo à horta ou próximo ureter. Então, você tem que tomar cuidado. Então, quando a placenta está in situ,
Tá? Você vai fazer uma radiologia intervencionista, uma angiografia pélvica e pode fazer embolização ou da artéria ovariana ou da artéria uterina. Você pode fazer. Em hipótese nenhuma, você vai estar contraindicado à utilização do metrotrexato. A utilização do metrotrexato não deverá ser utilizado para esses pacientes. Por que não deverá ser utilizado? Porque ele vai necrosar esse tecido e se você tiver algum órgão nobre aderido, como por exemplo uma alça, ele vai destruir o tecido tofobástico. Se ele tiver aderido a uma alça, ele pode perfurar esse tecido e, em hipótese nenhuma, após o procedimento, fazer drenagem da cavidade abdominal. Tá? Então, na prensa abdominal, a extração de placenta, o sangramento tem que estar sob controle, tá? Diagnóstico tem que ser no início da gravidez. Normalmente, o feto ele tem uma mortalidade muito alta e aí você tem que ver, ver a menor morbidade com a maior mortalidade. Então, você vai ter que comparar o que, que é bom para esse paciente. Essa paciente que eu fiz essa cirurgia, ela quis a gravidez. Tá? Ela falou, não, eu quero a gravidez, senão papel, eu quero a gravidez. E ela conseguiu. Depois ela ficou com a placenta na cavidade abdominal e várias vezes que nós tentamos fazer no segundo tempo a retirada da placenta, ela se recusa, ela não faz. Enfim, eu perdi esse paciente, não por morte, mas eu nunca mais a encontrei e aí eu não sei o que aconteceu hoje. Isso aí deve ter basicamente já... Essa criança tem mais de 20 anos, 25 anos, mais ou menos isso, mais uns 22, 23, 24 anos de idade, que ela estava com a placenta dentro da cavidade abdominal, eu não sei o que aconteceu. Temos aqui uma aulinha de basicamente 30 minutos, essas eram minhas considerações a falar para vocês. E eu vou parar aqui, vou ver aqui, boa tarde, Aranda. Podem perguntar. Fala, Caetano. Tranquilo, Aranda, de tá. Boa. A minha preensa abdominal saiu viva. Saiu viva? Mas tá, o feto saiu vivo? Você lembra dela? O feto também. Está vivo? O feto saiu vivo? Saiu vivo. O feto saiu vivo. É. Eu fiz esterectomia, junto com um colega cirurgião, apendicectomia, ressecção de aumento, que a gente chama de epíplo, né? E a paciente não sabia que estava grávida. Fez um ultrassom muito ruim, com 29, 30 semanas, dizendo que era uma placenta prévia total. A colega nossa que estava de plantão, a doutora Daniele, pediu que eu operasse a paciente, porque ela tinha muita coisa para fazer em enfermaria. Eu fui e operei. Quando eu abri a cavidade, eu achei que fosse uma ruptura uterina. O feto estava livre entre as alças, não tinha diagnóstico nenhum. Depois eu fui avaliar, porque tinha muito sangue, e era uma preensa abdominal. Como tinha muita aderência, eu chamei um cirurgião que estava de plantão no dia, ele me ajudou. Enfim, a paciente saiu bem, a criança ficou alguns dias na UTI, era termo, tinha em torno de 38, 39 semanas também, só fez ultrassom e de má qualidade, como eu disse. Mas saiu bem, nunca mais eu vi. A paciente é moradora de Paty de Alferes. Tá, tem uma pergunta no chat aqui do Ulisses, né? Se usa laparoscopia para preencher tubária rota? Olha só, se você está num abdômen agudo cirúrgico, que é aquele que você vai ter que resolver o problema na hora, até você ver o aparelho, preparar a aparelhagem, fazer uma anestesia geral na paciente, preparar, encher a cavidade abdominal de ar e depois introduzir os aparelhos, não é interessante. Às vezes você faz uma laparoscopia e a tubária rompeu há pouco tempo. Aí é possível. Mas na grande maioria das vezes, a ruptura tubária, que leva o abdômen agudo cirúrgico, a melhor forma de você resolver é através da laparotomia. Tá? Laparotomia. A laparoscopia você pode fazer, achar que é uma gravidez, uma preenche, está íntegra, não tem líquido, você coloca e vê que não, tá rota, mas está sangrando um pouco. Aí tudo bem, mas normalmente o sangramento é através de laparotomia. Paciente com ruptura tubária, laparotomia para você investigar. Para vocês terem uma ideia, eu já fui fazer uma cirurgia de uma gravidez tubária, a gravidez tubária, ela colou no apêndice do paciente, tá? Ela colou no apêndice. Eu tirei a tubária e quando eu olhei, tinha tecido trofoblasto preso no apêndice.
Ou seja, aquele tecido trofoblástico estava sendo irrigado pelo apêndice e ele ia furar o apêndice. Aí, além de eu fazer a tubária, eu tive que fazer também uma apendicectomia. Tá? E fui eu que fiz mesmo. Eu sabia fazer na época. Agora eu não sei fazer mais nada. Mais alguma pergunta aí, pessoal? Bem, o pessoal falou, por que você não coloca a sua aula lá no YouTube? Eu não coloco minha aula no YouTube porque você também para vocês assistirem, né? Para vocês assistirem, porque vocês têm que assistir comigo aqui também, que eu acho importante para a gente tirar dúvida, porque no YouTube eu não posso tirar dúvida de vocês, tá? Só quando vocês voltarem, mas muitas das vezes vocês vão começar a fazer os procedimentos de estudo e aí vai, é importante vocês perguntarem para mim. Também perguntaram se a gente vai fazer, se eu poderia mandar para vocês o organograma, o cronograma das matérias, o que vai cair no primeiro. Sim, posso sim. Você tem que dar um tempo, porque eu sou uma pessoa que estou dando muita aula online. Eu sou uma pessoa que estou na frente de batalha, tanto na Carmela Dutra, agora eu estou na frente de batalha também no Hospital Universitário, está tudo aparamentado, tá? Apesar da minha idade, mas eu estou enfrentando, não estou com medo de nada. Tá? Se eu pegar, peguei. Não tem jeito, eu estou enfrentando isso. Eu acho que todo mundo que é médico tem que enfrentar. Mas eu estou me organizando para isso. Eu tenho mais... Automaticamente, entre amanhã, eu já estou resolvendo isso, já estou colocando essa aula que eu salvei, a outra aula que eu salvei também. Infelizmente, duas aulas do internato eu perdi, vou ter que refazer, mas depois eu vou mandar para vocês, juntamente quando eu mandar para o coordenador do curso, o que vai cair na primeira prova e o que vai cair na segunda prova de avaliação. Podem ficar tranquilos em relação a isso. Tá? Aula de tomografia, aí, Orlando, sobre a aula de diabetes. Vou postar aula de diabetes, sim. A aula de diabetes está... eu dei para o internato semana passada, tá no YouTube, é só eles procurarem. Não, mas eu vou postar também no meu YouTube, pode ficar tranquilo. Tem aula de diabetes, está no YouTube. Vou postar o diapositivo também. Está perguntando sobre salpingectomia em relação ao salpingostomia. Salpingectomia é preferente em... se você tiver uma trompa íntegra, se você tiver destreza cirúrgica para incisar e para tirar... apenas o segmento, tirar a gravidez tubária da trompa, se você conseguir tirar e preservar a trompa, seria interessante. Mas o grande problema é que ela é um fator de risco para uma outra tubária no futuro. Esse é o problema, tá? Então, muitas das vezes, esses pacientes que têm gravidez tubária direita e esquerda e perdem as duas trompas, o tratamento é manter os ovários, é claro, e fazer o quê? Fazer uma fertilização in vitro. Mas sistema único de saúde? Não. Segundo a lei do planejamento familiar, todo mundo tem o direito a tratamento no sistema único de saúde, né? Mas esse que é o problema. Mas normalmente, nós fazemos muito mais salpingectomia. No sistema de saúde, muita salpingectomia, porque as trompas já vêm todas elas comprometidas. Se a gente não tem o material adequado para fazer incisão, você precisa olhar direitinho, e não tem esse material adequado. Então, a grande maioria das vezes, você pinça, corta e amarra. Não tem jeito, tá? Mais alguém, pessoal? Então, vou ficar por aqui, Caetano. Quer falar mais alguma coisa? Não. Já falou tudo que tinha que ser dito aí. Tá? Tá ótimo. Então, a gente vai retornar em breve aí com vocês aí. Semana que vem, doença trofoblástica estacional, e eu vou postar essa aula e a aula de diabetes. Pode ficar tranquilo. Tá bom? Já existe um aula de diabetes no YouTube, né? Hein? Existe uma aula de diabetes no YouTube, mas é do internato. Tá bom, não tem problema. É semelhante a deles. Tá bom. Um abraço a todos aí, tá? Boa tarde aí, gente. Tchau.